Deus, que mundinho mais lindo. O que será que eu tenho que fazer nele? Ah, eu não sei. Ah, vamos ver. Nossa, que é isso? Parece um túnel. Nossa, que bonito. Deixa eu ver aqui. Olha, parece que tá vindo uma luz de lá. Que é isso? Ah, pode ser só uma lâmpada, né? Ah, puxa vida, não, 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 morri. Ok, é só um survival novo. Vamos lá. Ó, speedrun eu vou fazer, hein? É, vou só fazer o básico aqui e tudo mais. É, então eu vou fazer uma speedrun. Tá, beleza, agora você dá o último tapinha e... Acabou! Aê! Terminamos, galera!